galera do meu canal, bem-vindos ao DIY Games com Vivi. Desculpa, eu tô meio rouquinha, acordei hoje meio rouca, mas bom dia, boa tarde ou boa noite pra você que está assistindo meu vídeo. Hoje nós vamos fazer um feed toy, um só, porque em outro, se vocês deixarem muito like e comentarem aí, hashtag faz mais fidgets, eu faço mais feed toys aqui no canal, tá bom? Então vamos lá. Hoje nós fazemos umas Mesh Marbles, que eu ouvi por aí com meus ouvidos que estão muito caras. E são só uma redinha e uma bola. Então, gente, muita gente não tá conseguindo fazer porque não acha as redinhas, ou também não tem bola de gude em casa na hora que quer fazer. Então hoje eu vim mostrar pra vocês uma forma muito fácil de fazer sem redinha. Gente, assim, no próximo vídeo eu vou ensinar pra vocês a fazer mais 3 feed toys. Uma Mesh Marbles com redinha, só que diferente. E mais 2 feed toys surpresa, tá bom? Já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho de notificações e vamos lá. Os materiais que a gente vai usar vai ser, sabe aquelas bolinhas de brinco? Ou pode ser bolinha de... Gente, se você não tiver essas bolinhas assim, pérola, pode ser pérola também, tá, gente? Ó, pode usar bolinha de gude também. E também faz uma bolinha de papel alumínio e enrola ela com fita. Bem forte. Enrola ela com fita bem forte. Então você vai precisar de uma bolinha, dessa aqui pode ser pérola, essa aqui é uma pérola de brinco. Eu cortei aqui com alicate, minha mãe cortou pra mim com alicate. Vamos precisar de fita durex transparente, que vocês vão perceber o que vai precisar. E tesoura. São só esses 3 materiais que vão fazer você ter uma Mesh Marbles maravilhosa. Eu fiz uma de redinha, só que tá lá em cima. Ó, primeiro você vai pegar a sua fita durex larga. Vai colocar um tamanho que você vai querer a sua Mesh Marbles. Eu vou colocar mais ou menos desse tamanho. Vou cortar aqui. Eita, gente, a bolinha tinha escapado. Vou colocar ela aqui, ó. Eita, gente, a câmera tá caindo. E a bolinha tá deslizando pra lá. Tudo bem. Você vai pegar duas negocinhas dessa aqui do tamanho que você vai querer. Vai pegar 2. Aqui. No total vão ser 4 mechinhas. Você vai pegar, colocar a parte que gruda, você coloca pra cima. Você tem que deixar ela assim posicionada assim, ó. Ai, é difícil, gente. Vou pegar a tesoura aqui, ó, gente, ó. Um truque pra vocês. Você pega a sua tesoura, você pega a pontinha dela e coloca em cima, assim, ó. Peraí, gente, vocês acham que vocês não estão vendo? Vou deixar assim. Desculpa, a gente tá mexendo na câmera toda hora. Vou colocar assim, que eu acho que vocês viram melhor. Você pega a pontinha da sua tesoura e coloca em cima da negócio segurando. E tira o outro dedo. Aí você deixa aqui e tira. Aí já fica. Você vai pegar agora a parte que gruda em cima da outra que gruda, só que com a parte que não gruda para baixo, ó. Ó, dos 2 lados ficou tipo plástico. Se você quiser o seu mais firme, você faça uma 3ª camada. Aí, depois você fez essa listrinha, você vai deixar aqui, né? Deixa eu fazer assim, porque ficou uma marca no meio. Você vai deixar aqui de lado. Você vai pegar mais 2 mechinhas. Primeiro você pega uma só. Isso. Tô deixando ela assim pendurada na mesa. Aí você pega de novo a negócio que você fez e coloca assim bem do ladinho, só que colando junto com a outra. Aí você vai tirar
vai ficar duas. Essa aqui, coloca de grudento e essa aqui, ó, sem grudento. Aí você vai fazer o mesmo processo que você fez com essa daqui, ó. A primeira. Passar mais uma camada de fita por cima para tampar a parte grudenta. Vou pausar aqui quando eu já tiver feito isso, eu volto com vocês. Voltei, gente. Ó, eu fiz, ó. Essa aqui ficou meio enrugada. Não, meio não, muito enrugada. Vocês vão fazer mais uma dessa aqui. Então, você duas desse plástico aqui que a gente fez. Dois, entendeu? Depois vocês vão entender porque que eu tô pedindo pra vocês fazerem esses dois plásticos pra esse fio de top. Eu tô fazendo passo a passo com vocês aqui. Vou deixar aqui de lado esse daqui. Uma fita aqui, colocar a tesoura aqui, olha, meio de fecho. Você tem que ter paciência pra você pedir o tamanho, um pouquinho só. Eu já vou fazer aqui mais 3. Duas aqui, duas. 7. E você vai pegar buraco. Fazer tipo um contact, sabe? Fazer assim. Praticamente sem iluminar, mas ainda fica com barulho, tudo bem. Aí você vai pegar a caixinha. Eita, desliza. Que assim é mais fácil de fazer, ó. Fica até sem marquinhas. Tudo bem se ficar um negócio com as partes assim, ó, descobertas. Tudo bem. Agora você vai pegar a tesoura, pegar essa daqui, ó. E você corta do tamanho que você vai querer a sua marshmallow. Porque eles ficam meio grandes, por causa que a fita é larga, né? Entendeu? Mas mesmo assim, vocês têm que fazer com a fita larga. Porque a pequena tá cheia de marquinha. Desculpa, aí chegou mensagem aqui. Tem que deixar certinho pra gente ficar bonito, né, gente? Pronto, gente, ó. Ficou assim. Se você quiser ela bem fininha, você não precisa nem fazer com 4 camadas, você pode fazer com uma só. Eu acabei exagerando, porque se você fazer participar desse canal, você vai perceber que eu sou exagerada, entendeu? E ainda vai sobrar, ó. Se eu tivesse feito uma parte só, já teria sido até mais rápido. Ó, gente, 4 fitinhas já tá ótimo. Agora, gente, vamos ter que acertar as pontinhas. E aqui, ó, eles vão fechar dos lados, assim, ó. Pera aí, gente, já volto. Voltei, gente. Ó, vocês vão pegar aqui as suas marshmallows, seus 2 sabões aqui. Eita! Caiu no chão. Erro de gravação. Aí você vai colocar um do lado do outro.
Se for a fita fininha, ia ser bem melhor. Mas o bom é que a fita larga, você pode pegar assim. Uma fita dessa aqui e cortar ao meio, que aí já vira duas. Aí você não desperdiça a fita, entendeu? E ela ainda fica bem mais larguinha do que a outra. Porque a outra é muito fininha, você vai ter que fazer passar 2 vezes a fita. Essa aqui não. Aí, ó, aqui na junção das duas, você vai... Eita! É difícil essa parte, gente. Pra mim é a parte mais difícil de fazer a marshmallows. Essa é a parte mais difícil. Foi. Agora eu vou juntar aqui o final. Pronto. Aí aqui embaixo eu também vou fechar, né? Aqui, ó, na pontinha aqui. Pronto, ficou assim, ó, gente, um só. Aí eu dobro ao meio. Faço assim com o dedo, fecha. Pode ser com uma régua também, tá, gente? Ou com a ponta ou com a tesoura mesmo. Mas eu tô sem régua aqui. Ó, gente, esse aqui é o estúdio por enquanto. Mas no próximo vídeo eu prometo que vai ter um cenário um pouquinho mais decente, mais bonito, né? Aí, gente, eu dobrei ao meio. Ó, tem que dobrar direitinho. Aí você pega essa outra parte aqui, ó, que tá aberta e fecha também. E ó, vai ficar tipo um saquinho quando você fechar, ó. Aí, ó. Fica tipo um saquinho, ó, pra você colocar a sua bolinha. Gente, o celular tá pra cá. Aí vai ser um saquinho pra você colocar a sua bolinha e vai ser marshmallows. Você tem que fazer um pouquinho, o saquinho um pouquinho mais largo que a bolinha. Vou colocar ela aqui no canto. Agora eu vou pegar aqui. A minha primeira marshmallow, eu fiz ela desse tamanho. Mas agora, gente, aqui no canal eu vou fazer uma um pouquinho maior, né? Ó, gente, ainda sobrou ainda aqui, ó, plástico pra fazer mais uma marshmallow. Eu vou deixar guardado, né? Que eu não desperdiça as coisas nesse canal. Aí no próximo vídeo eu posso fazer mais uma marshmallow dessa. Ó, vou ter 2. Gente, talvez eu tenha uma convidada especial em algum desses vídeos aí que eu vou postar aqui no canal. Aqui, ó, gente, fiz certinho. Ficou um saquinho. Aí eu vou cortar aqui as pontinhas, ó, da parte de baixo do nosso saquinho. Fica mais retinho. Ó, ficou retinho. Aí você pega a sua fita crepe. Fita crepe não, fita durex. Fita crepe é a branca. Essa é durex. Você pega um pedaço de fita assim, coloca assim, ó, e dobra. E pronto, um saquinho normal. Aí pra te ajudar, você pode pegar uma caneta, um lápis e ficar fazendo assim, ó. Ver se não tem nenhum buraquinho. E também pra ajustar. E agora é o último passo. Você pega a bolinha,
Coloca na parte aberta e fecha aqui em cima. E esse é o nosso último passo da nossa marshmallow de plástico. Se vocês tiverem aquelas redinhas assim, nem precisa ser aquelas redes que tem buraquinho que as pessoas fazem em Extras Ball, sabe? Que sai um negocinho assim. Pode ser também uma redinha que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Aqui, ó. Fechei. E a nossa marshmallow está pronta. Super satisfatório. Do bom, ó. Que o plástico e a nossa fita, ela desliza facinho. E também, ó, quando você aperta, faz um barulhinho. Satisfatório demais, gente. Essa é a minha coleção de Fita Toys. Gente, quando minha coleção estiver comigo, que hoje eu tô na casa da minha avó, aí minha coleção tá aqui comigo. Aí quando eu estiver na minha casa lá, eu mostro pra vocês um vídeo mostrando meus Fita Toys comprados e feitos em casa. Que eu tenho mais feito em casa do que comprado. Eu tenho 2 comprados. E o resto é tudo feito caseiro. Por causa que, gente, Fita Toy é muito caro. Um Fita Toy que eu não recomendo muito vocês fazerem, eu recomendo vocês comprarem. É o único que eu recomendo vocês comprarem. É Stress Ball, que é aquela bolinha que se aperta. Stress Ball. Acho que é Stress Ball mesmo. E globos, essas coisas assim, você pode fazer em casa. Você compra, gente. Porque a bexiga, ela estoura uma hora. Ela não fica assim, pra sempre, assim. Quando você ficar apertando, ela vai estourar. Eu já fiz umas 10 e as 10 estourou. Ou mais ainda que eu fiz. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E como eu disse, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. E tchau! Deixa eu falar pra vocês. Ó, a meta são 100 likes. Se tiver 100 likes nesse vídeo, ou pelo menos 50 likes, eu faço o próximo vídeo fazendo Fita Toys, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!